conceito, civil nem pra PM. Eu dou o maior conceito para os amigos meus. Mas morro do Dendê, também é terra de Deus. Porque no Dendê eu vou dizer como é que é. Lá não tem mole, nem pra DRE. Pra subir aqui no morro até o bop treme. Não tem mole pro exército civil, nem pra PM. Eu dou maior conta.